Olá, boa tarde, Piauí Esportivo, aqui na TV Assembleia, já chegando para a gente passar para você, claro, resultados, avaliar conquistas e também debater um pouco esse cenário do esporte piauiense. Vamos então começar o programa e, claro, trazer os comentários dos nossos especialistas aqui no estúdio. Bom, agora sim, para começar o programa, claro, a gente já começa mais uma vez apresentando os nossos comentaristas, dando boa tarde para eles. Bahia, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Neila, Dona Salmade, Felipe, grande goleiro. Boa tarde a você também, que nos assiste, que nos honra com a grande audiência. TV Assembleia sempre com você no esporte. Boa tarde, Ananda. Boa tarde, Neila. Boa tarde, Bahia, Felipe. Vamos lá falar de esporte piauiense. Boa tarde também para o Felipe, também aqui junto com a gente. Boa tarde a todos, boa tarde Neila, Bahia, Ananda. Estamos aqui para falar de esporte no Boa Tarde Piauí Esportivo de hoje. Vamos, vou seguir o roteiro que o Zé Gomes faz toda sexta-feira, viu? Quero dos três agora, claro, os destaques que vocês têm do esporte piauiense na semana. Começo? Não é destaque, é lamento. Nosso futebol profissional não pode ficar tanto tempo sem evidência. Afasta o torcedor. O torcedor começa a gostar, a voltar a gostar do futebol lá do sul do país, do futebol do exterior, e a gente fica à mercê. Os campos ficam parados, fica a torcida de fora, fica a crônica esportiva só vendo coisa de fora. Tem que haver, sim, um planejamento, né? Um calendário onde haja um futebol profissional e não só um futebol amador. Pelo outro lado, temos elogios também, porque tem o Sub-11, tem o Sub-15, voltando ao Sub-13, ao Sub-17, enfim, todos são subs. Mas o importante mesmo é o profissional, e isso está faltando para nós. Felipe, algum destaque? Olha só, Neila, eu destaco inicialmente aqui o descaso com as nossas praças esportivas. Principalmente, a gente tem recebido reclamações com o ginásio de esportes Pato Preto, lá do Mocambinho, recentemente. Várias reclamações com relação ao abandono daquela área, daquela região do ginásio, que serve à comunidade lá do Mocambinho e das comunidades circunvizinhas ali da região norte, né? Pessoal do Mocambinho, pessoal ali do Buenos Aires, da Água Mineral e de outros bairros que ficam bem pertinho do Pato Preto fazem uso daquela praça esportiva, e a população constantemente tem reclamado do abandono daquela praça, né? Principalmente com relação à sujeira também, a gente tem recebido várias reclamações. Matagal ali, que fica próximo àquela região do ginásio, inclusive afastando algumas pessoas de praticar o esporte. Então a gente registra e lamenta esse abandono das nossas praças esportivas. E agora, Ananda Mate, destaque aí do esporte na semana. Eu acho que eu também vou trazer uma notícia triste, né? A gente acabou de comentar aqui nos bastidores, que foi uma notícia que saiu agora na imprensa piauiense. A Sara, ela rompeu o ligamento do peitoral esquerdo e ela vai passar por cirurgia, vai passar o ano todo se tratando, e só vai voltar aos treinamentos no final do ano. Provavelmente, né, praticamente, ela está fora das Olimpíadas de Tóquio 2020, então essa é uma notícia impactante, né? Enfim, porque a Sara é a representante piauiense nas Olimpíadas a cada 4 anos, e agora tem essa triste notícia para ela e também para quem acompanha ela. Já tava difícil a briga, né? E essa ia ser as Olimpíadas de despedida da Sara, então pelo jeito vai ficar complicado. Vamos começar agora a chamar nossas matérias, vamos falar de atletismo, porque o Luiz Fábio já voltou do Pan-Americano Sub-20, viu? E mesmo sem subir ao pódio no arremesso de peso, o atleta volta com mais experiência internacional. Dono da segunda melhor marca do ranking nacional, ele não descansa. Treinando diariamente em um campo de chão batido, Luiz Fábio não desanima. E nem o fato de não ter conquistado o pódio no Pan-Americano de Atletismo, ficando apenas com o 7º lugar, faz o atleta perder o foco. Justamente pelo contrário, já que ele segue firme em um trabalho diferenciado. Tudo para continuar forte dentro da modalidade. Competições de nível elevado é que eleva também um atleta e faz ele melhorar marcas, melhorar também a questão da cabeça, porque um atleta vindo só de ganhos, ele acaba se acomodando. Então ele tem que ter
umas decepçõezinhas para ele poder crescer. Agora, Luiz Fábio segue empenhado para a troca de categoria, já que a partir do ano que vem, o atleta disputa nas provas sub-23. Quanto ao Troféu Brasil, maior competição do esporte, ainda é incerta a sua participação. No entanto, é categórico quanto à disputa no Sul-Americano. O foco mesmo é o Sul-Americano Sub-23, até porque é uma competição que eu posso me considerar dentro e com mais chance do que o Troféu Brasil. E minha preparação no momento vai ser tentar aumentar a massa corporal, porque para arremesso de peso eu ainda não estou com a estrutura boa, e melhorar minha base. Pegar uma base mais puxada para chegar no 2020 com marcas expressivas e conseguir não só ir para o Sul-Americano 2023, mas conseguir alguma medalha. Tá, essa que foi a segunda competição internacional do Luiz Fábio esse ano, um atleta que vem se destacando nessas categorias de base. Vocês viram ele comentando, já se preparando para a categoria sub-23. E agora vamos ouvir os comentários aqui. De qualquer forma, mesmo com o sétimo lugar, ó, destacando que foi a única competição esse ano que ele não subiu ao pódio. De qualquer forma, uma grande experiência e, claro, uma conquista para ele essa participação. Ô Neila, de acordo com a matéria e com os telespectadores tiveram oportunidade de observar, o Luiz Fábio é um herói, rapaz. A segunda competição, agora sétimo lugar. Vocês estão vendo aí a condição de treinamento dele? Então tem que dar uma medalha para ele, em primeiro lugar aqui no estado do Piauí, sim. Porque ele não tem condição nenhuma, não tem estrutura nenhuma. E um atleta desse ainda honra o nome do nosso estado em uma competição difícil, tirando em sétimo lugar. Cara, você está de parabéns. E se mantém como o melhor atleta do país, né? Então a gente, claro, fica esperando mais resultados do Luiz Fábio e esperar uma boa transição, né? Para essa categoria sub-23, como vocês viram, foco sul-americano. Ele que esse ano foi vice-campeão da categoria sub-20, então tem tudo para subir ao pódio também mais acima. É como o Baia falou, né? Tipo, o Luiz Fábio, ele é um atleta que é de destaque. Assim como a gente tem a Letícia atualmente, assim, destaque da base, o Luiz Fábio também é. E é um pouco triste, assim, ver realmente essa realidade. E a gente sabe que faz a diferença, né, nos resultados dele. Apesar dele ser o primeiro no ranking, imagine se ele treinasse, tivesse condições, como é que não seria, e como seria também o resultado internacional dele, essa segunda competição. Mas eu acho que para ele foi, assim, não foi muito bom, mas de qualquer maneira é uma experiência, né? Uma experiência para ele, uma experiência internacional. E aí destacando que até mesmo antes dessas competições ele ainda tem Troféu Brasil, principal competição adulta do país, reúne os melhores atletas da seleção brasileira, então foi por isso até que ele destacou que não espera tanto, principalmente pelas marcas que ele vem fazendo nas últimas provas, apesar de estar com 18,88 aí, como a marca que credenciou ele para essa competição, para ser líder brasileiro, ele sabe que o nível ainda é muito acima, mas a gente sabe que ele vai se dedicar muito aí, claro, espera ótimos resultados, na verdade, que ele mantenha esses ótimos resultados aí daqui pra frente. Vamos mudar de modalidade? Rapidinho, vamos falar de natação, porque acontece nesse final de semana a Copa Nordeste de Piscina Curtas em Recife. E claro que nessa disputa vai ter delegação piauiense. Pula, agacha, corre. Dia atípico de treino para os atletas de natação da ABB que estão se preparando para participar da Copa Nordeste de piscina de 25 metros. A expectativa está a maior possível, é uma competição que encerra o primeiro semestre, né, do calendário de competições da equipe, e esses meninos estão realmente treinando, estão se dedicando para trazer bons resultados dessa competição que cada ano cresce mais. 19 atletas do clube viajarão até Recife para essa competição, popularmente conhecida como Troféu Manuel Souza. Raimundo Batista participará pela primeira vez do torneio e vai competir nas provas de 50 e 100 metros peito e 50 e 100 costas. A expectativa é muito grande, só que vem também ansiedade por conta de ser uma competição grande. Mas aí treinei muito, tentar baixar meus tempos, buscar ótimos resultados para a equipe. Já a terceira participação dos atletas da ABB nessa competição, que abre o calendário do segundo semestre do ano.
Isabelle e Levi vão nadar na categoria juvenil 1 em 4 provas cada um. Ela é importante para, além de fechar currículo para a gente, ela também faz com que a gente mostre o que a gente veio treinando nessa época, já que não tem tantas competições perto dela. E também ela é importante para a gente estar conhecendo os outros estados e conhecendo novos atletas. Está sendo bem proveitativo esse treino e eu acho que vai ser vai ser bom o resultado. Estou treinando para em busca de alguma medalha, diminuir os tempos, tentar diminuir muito mais, porque alguns dos meus tempos estão um pouco altos, eu acho. Eu quero diminuir para ver se eu trago alguma medalha para o nosso estado aqui. Já na Júnior 2, Kaléo Lima e Fernanda Visgueira vão participar do campeonato pela terceira vez. Eles nadarão 4 provas, 50 sem peito, 50 livre e 50 borboleta. Eu estou um pouco ansioso para essa competição, eu já estou entrando em tratamento com psicólogos para acalmar minha ansiedade, mas com um foco bem garantido, que é as minhas provas de categoria mesmo que está mais elevada, e vou conseguir trazer essas medalhas de fora. Eu que já sou veterana, já conheço bem o clube de lá, a piscina, e estou focada nas provas, né? Eu espero bater bons tempos. Todo ano a gente tem uma expectativa de ter uma competição grande, né? Bater tempos bons, bater recorde, chegar com um troféu aqui. E nos revezamentos também é muito importante a gente sempre manter o foco e com a equipe toda e sempre trazer bons resultados. Outro clube que vai marcar presença no Manuel Souza é a Aquática Tri, que tem 3 grandes representantes, Joab Carvalho, Juliano Souza e Vinícius Leal. Eu digo que ela é a competição que abre o segundo semestre de competições a nível regionais. Então, especificamente para a gente, para esses 4 atletas, o Iago Oliveira, o Vinícius, o Joab e o Juliano, é uma competição que vai servir como é que foi esse mês de junho, julho, de preparação, de treinamento. Tirando o Joab, que teve competição ainda no mês de julho, né, os meninos passaram esse mês, final de junho, julho, treinando. Então vai ser uma competição para ver como é que eles estão de treinamento e tudo mais. Então vai abrir a competição, ou o segundo semestre de competições, visando já o nosso Nordeste, que é em setembro, que é em Salvador. Vinícius Leal, na Júnior 2, vai pela primeira vez ao troféu Manuel Souza e vai nadar em 4 provas, 50 e 100 peito, 50 costas e 100 medley. As expectativas estão uma das melhores, né? Pelo fato de a gente querer competir bem, né? Justamente pelo fato da gente competir a primeira vez lá. Os treinamentos estão fortes, né? Venho treinando bastante para que eu possa reduzir as minhas marcas que eu já tenho feito em outras competições e a gente poder ter uma noção de como é que a gente está no nível nacional. Essa é uma das provas mais tranquilas para os garotos. Isso porque a maioria dos campeonatos de natação são feitos em piscinas de 50 metros e os piauienses treinam em piscinas de 25 metros, mesma medida do troféu. Eu quero, primeiro de tudo, baixar meus tempos, né? Além de superar meus adversários, primeiro superar a mim mesmo. É uma competição bastante difícil, porque é um norte-nordeste, né? Um nível um pouco mais elevado que as competições que tem local. E sempre superar a mim mesmo. Já melhora para mim, porque eu treino numa piscina de 25. Aí cai um pouco a dificuldade, mas com certeza tem atletas de alto potencial lá. E vou lá para abaixar meus tempos, entrar no pódio, tentar ficar no lugar mais alto do pódio. Olha, são cerca de 29 atletas piauienses, os melhores atletas piauienses. Felipe, com certeza dá para esperar bons resultados, né? Olha, com certeza, Neila. Eu, observando a reportagem aí do André Linhares, a gente tem observado, principalmente nos últimos anos, uma evolução, uma progressão
da natação piauiense, né? Com bons resultados quando os nossos atletas participam de competições regionais, competições aqui a nível de Nordeste, competições nacionais e até competições internacionais, por que não dizer assim? Então, temos valorosos atletas, alguns clubes como a ABB, a gente observa que dão condições, a exemplo da ABB. Temos também o exemplo aí da Aquática Tri, onde temos o exemplo do Paulo Vitor, que é professor. Então, a gente observa uma evolução constante e eu acho o seguinte, né? Os nossos atletas, se forem dadas as condições ideais, vamos dizer assim, para treinamento, a gente só tem a evoluir mais e mais e conseguir importantes resultados dentro do cenário nacional e internacional. Prova disso são os últimos atletas revelados nos últimos anos. É o caso aí do próprio Joab, que é o exemplo mais recente, Joab Carvalho. Mas já tivemos outros exemplos, né? Temos aí o Vinícius Leal, mas no passado a gente pode aqui elencar vários outros exemplos. O Vinícius Gabriel, que esteve recentemente lá no Corinthians. Então eu acho assim, a natação dentro desses esportes tem evoluído gradativamente e conquistado importantes resultados aí nos últimos anos. E a promessa de bons resultados ainda vem, porque realmente essa prova é no tamanho da piscina que os meninos estão acostumados a competir, por isso, a treinar, por isso, uma boa expectativa aí desses resultados. Vamos para o intervalo rapidinho, daqui a pouco estou de volta. Férias, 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 venha conhecer o Piauí. Férias, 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 venha conhecer o Piauí. Férias, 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 venha conhecer o Piauí. Boa tarde, Piauí Esportivo de volta. Chegamos ao nosso tradicional bloco de entrevista. Hoje o nosso assunto é taekwondo com um dos novos faixas pretas do estado, o Igor Daniel, que está aqui com a gente para conversar, falar um pouquinho do cenário e, claro, também da realização de mais uma etapa dentro da modalidade. Vou começar destacando, antes de abrir para todo mundo falar com o Igor, a gente tinha destacado nas últimas semanas, o Piauí conseguiu formar, na verdade, porque ainda vai ter o exame, né, Igor? Mais novos, 11 faixas pretas, para ajudar a disseminar a modalidade dentro do estado. O Igor foi um dos que participou desse exame que aconteceu no último final de semana. Igor, boa tarde. Boa tarde. E vamos falar então um pouquinho primeiro. Eu quero que tu comece contando tua história dentro do taekwondo, como é que tu começou, há quanto tempo tu pratica. E aí sim, já fica o convite a Ananda, Bahia e Felipe para darem continuidade e conversarem com o Igor. Então comece contando um pouquinho. Bom, boa tarde a vocês, a todos vocês, boa tarde ao povo, a telespectadores de casa. Comecei com o projeto, no projeto do professor Eric Mello em 2015, certo? Só que antes eu já tinha treinado outras artes marciais e aí eu estava estudando no IFP, tá? Que é onde a gente treina, e eu fiquei sabendo do projeto, que é totalmente gratuito, me interessei, busquei informação e fui lá fazer a visita. E desde quando eu visitei, eu achei muito interessante, gostei bastante da pessoa do professor Eric Mello e isso foi uma das coisas que me fez treinar com ele. Tá? E desde então eu comecei a me graduar com ele, treinar cada vez mais. Em 2015 foi minha primeira competição fora do estado, né? Então a nossa associação levou um grande número para Pernambuco, para a Copa das Federações, que é um evento muito importante, um evento nacional. E nós conquistamos um resultado muito bom, que foi o terceiro lugar geral por equipes, tá? Aí onde eu fui campeão brasileiro, meus outros amigos também, muitos foram campeões brasileiros, outros ficaram, a grande maioria subiu no pódio. E a gente também já participou da Copa do Brasil em Brasília, tá? Onde também fui campeão.
Participei também do Open Brasil, que a gente teve que atravessar o país aí de ônibus. Foram 3 dias, quase 4 dias de viagem dentro do ônibus só para ir. E lá também conseguimos bons resultados. A grande maioria, a maioria dos atletas que foram conseguiram bons resultados, subiram ao pódio. E agora a gente conseguiu se consagrar fazendo esse exame para a faixa preta, que na verdade não é o fim, tá? A faixa preta é um início de uma nova vida dentro da arte marcial. Sendo que a Confederação Brasileira, ela não tem ranking para faixas coloridas. Fui campeão faixa amarela, né? Quando fui campeão. Mas não existe um ranking, tá? Para você ser reconhecido para poder chegar a uma Olimpíada. O ranking só existe para preta, então eu estou começando novamente. Então está sendo um novo início para todos nós. Até dentro das competições, como você me destacou. Só para familiarizar todo mundo, até o telespectador, a Associação Eric Melo realmente tem sido, ainda é hoje, o grande projeto do estado do Taekwondo. Nos últimos anos fez um trabalho também junto com a Associação Fênix, eu não sei se dá isso. Continuidade, o Júnior Coimbra ainda também. Tem um projeto. Então são dois projetos sociais do Eric, trabalhado lá no IFP, a Associação Fênix lá no Mocambinho, e são justamente os dois projetos que dão vida ainda ao Taekwondo do Piauí. Vou deixar agora as perguntas, Bahia, Felipe, Ananda, quem quiser, por favor. Eu vou lá. O esporte, né? Várias modalidades. Por que a escolha do Taekwondo? Olha, eu desde criança sempre gostei de artes marciais, e duas me chamavam bastante atenção, que era o Kung Fu e o Taekwondo. O Kung Fu pratiquei de 99 até 2000 e 2008, 2009, por aí. Aí, outra que me chamou bastante atenção foi o Taekwondo. Devido à agilidade, eficiência de luta, e isso foi o que me chamou a atenção. Então, tinha isso comigo. Eu ia treinar as duas artes marciais, ou Kung Fu ou Taekwondo. Tive a sorte grande de poder ter o prazer de treinar as duas. Você falou aí, né? Boa tarde. Boa você tarde. Falou aí sobre essa questão, né? Que você entrou no Taekwondo lá na Associação Eric Melo, e a primeira competição já foi, né? Indo fora competir. E a gente sabe, assim, que na realidade do Taekwondo aqui no Piauí não é uma das melhores, inclusive no quesito competições. Isso foi uma coisa que te decepcionou um pouco para ter que sair do estado para estar competindo, estar se mantendo ou não? Ananda, uma das coisas que mais faz você evoluir como atleta é competir. Se você não compete, você vai estar estagnado. Você vai estar treinando somente com os amigos de treino, que você praticamente conhece, já sabe como eles lutam, então você não vai ter experiência nova, entendeu? Então, competir é o que vai fazer você evoluir, você crescer. Nós também competimos entre nós mesmos. A Associação Fênix, como ela falou, né? Nós competimos entre nós, mas a gente se conhece. A gente tem uma rivalidade sadia de atletas, mas a gente já se conhece. Então é interessante a gente competir fora, tá? E aqui dentro do estado, infelizmente, pelo menos aqui em Teresina, né? Eu estou falando como atleta. Como atleta, me vi até hoje, né? Me vi bastante desmotivado devido à falta de competição. Não tem competição. Ano de 2000, se eu não estiver errado a minha memória, tá? Mas ano de 2018... Teve 3 competições no ano inteiro, três competições. Então, uma foi realizada pelo nosso professor e duas pelo professor Coimbra, Júnior Coimbra, da Associação Fênix. Então, não tem como crescer desse jeito. Aí, assim, eu vejo dessa forma. O piauiense, ele é muito dedicado, ele é talentoso. Não estou falando da nossa escola, estou falando das outras escolas também. A gente só precisa estar lá e ter a oportunidade para ir para outros estados e competir. Porque se a gente estiver lá para competir, vamos trazer bom resultado, entendeu? Então a gente só precisa de oportunidade para poder estar lá competindo, estar presente. É o que a gente precisa. Eu ia deixar até para tocar nesse assunto depois, mas já que entraram, só destacando realmente, ó, como o próprio Igor falou, nos últimos anos as competições foram realizadas dentro do estado. Copa Eric Melo, que foi iniciada acho que uns 3 ou 4 anos. Isso. Se eu não me engano, logo depois foi feita a parceria com o Júnior Coimbra, também na Associação Fênix que a gente destacou, que aí acabaram realizando interno entre as equipes que pudessem Isso. participar. Outros torneios nos últimos anos, eu não vou dar uma data precisa, mas acho que pelo menos nos últimos 10 anos não foram realizados. E aí dificulta, pelo menos dentro do estado, para os meninos melhorarem o nível. Porque a gente sabe que competição fora do estado é muito importante, principalmente Sim. competição nacional. Você está se medindo com os melhores atletas. Mas se você só tem um campeonato nacional, 2 ao longo do ano,
como é que você mantém, pelo menos para melhorar o nível sem outras competições, né, Igor? Que aí eu acho que é isso que realmente acaba dificultando. Não ter um calendário dentro do estado, uma federação que possa incentivar tanto isso, acaba realmente, às vezes, prendendo vocês ainda mais, pelo menos aonde a modalidade pode chegar ainda mais. É, exato. Assim, como foi dito, né? Só teve 3 competições devido a iniciativas de escolas, de associações, tá? Aí, em relação à federação, hoje eu acho que teve um campeonato esse ano. Estou falando aqui como atleta, não estou representando nenhuma entidade, tá? Estou falando como atleta. É, só teve uma competição esse ano, que foi o campeonato piauiense da Liga, que é outra entidade. Ele foi lá em Parnaíba, mas outra aqui em Teresina não teve. Não teve outra competição. Ô, Igor, não te interrompendo, mas por que se descar? A que requer essa falta de competição, ao seu ver? Olha, eu acredito que seja apenas falta de interesse mesmo para elevar o esporte. Tá? Estão olhando muito para a parte política. Não me envolvo muito com a parte política. Eu sou atleta, eu quero treinar, tá? Mas o que eu vejo aos corredores é que dão muita atenção para a parte política. A parte de cuidar da arte marcial, cuidar do atleta, a gente não vê. Tá? Porque o que faz o atleta ver a federação é evento. Eu nunca vi um evento esse ano. Tá? Teve um em Parnaíba, tá? Mas eu, infelizmente, não pude ir. Igor, esse assunto aí é um assunto seríssimo, que é a falta de apoio, de incentivo ao nosso esporte, não só nas artes marciais, como também nos outros esportes, a gente tem observado isso. Mas cada esporte tem uma filosofia diferente, né? Cada arte marcial ensina uma filosofia. Assim é o jiu-jitsu, o judô, enfim, a capoeira, né? Karatê. Dentro da filosofia do esporte que você pratica, que é o taekwondo, o que é que dá para destacar de filosofia? E outra pergunta, muita gente aqui na capital tem procurado o taekwondo enquanto técnica de defesa pessoal? Boa tarde. Assim, a filosofia do taekwondo é disciplina, tá? Exige bastante que você seja disciplinado, você tenha... quantas crianças, os jovens, é cobrado, nosso projeto mesmo é cobrado boas notas, é cobrado bom comportamento, respeito, existem princípios dentro do taekwondo, tá? Que é cortesia, integridade, perseverança, autocontrole, espírito domável, isso tudo é cobrado do atleta, não é simplesmente chegar, ficar chutando raquete, ficar chutando saco, não. Isso tudo é cobrado, tanto como você como pessoa também você é cobrado, como formar cidadãos. A gente cobra bastante isso também. Desculpa, a segunda pergunta. Eu te pergunto agora, o esporte, o taekwondo, ele tem sido usado, essa técnica, muitas pessoas têm procurado enquanto técnica de defesa pessoal, porque a gente sabe que dentro da, vamos dizer assim, da formatação dos golpes aplicados dentro do taekwondo, a gente pode observar essa questão da defesa pessoal também, né? Em partes, tá? Assim, tem partes de defesa pessoal, mas nossa escola particularmente não trabalha muito essa parte de defesa pessoal, porque o nosso foco é competir. Tá? E a competição geralmente é em partes de lutas com regras, tá? É permitido somente chutar do tronco para cima, do tronco à cabeça, dependendo da modalidade da sua graduação. Então a gente não foca muito em defesa pessoal, mas tem a parte sim, quando você chega na. Faz exame para a faixa preta, sim, você é cobrado de defesa pessoal. Hoje está uma violência, eu peço até permissão para esse tipo de pergunta. No caso de hoje, você está preparado, digamos assim, eu pedi permissão, a um assalto, como você reagiria? Porque você é um lutador disciplinado. Qual seria a reação de um lutador em caso de um assalto? Bom, primeira ação que você deve ter é não ter reação, tá? Você nunca se deve, não é aconselhar você reagir a assalto, mas existe sempre aquela, pode ser que exista aquela oportunidade extrema, aquele caso extremo, tá? Ali você tem que estar preparado. Hoje eu me sinto preparado, mas não quer dizer que se eu sair daqui e forem me assaltar, a primeira coisa que eu faço é conversar e entregar, tá? Porque não tem nada mais importante do que a nossa vida. Vou destacar só rapidinho, porque ele deu uma deixa de competição. Igor, como é que está realmente esse cronograma? A gente sabe que não tem competição aqui, mas como é que está esse cronograma de vocês, desse calendário, pelo menos da Confederação Brasileira? Certo. Nós fazemos competições internas entre nós, tá? Agora, recente, já vamos marcar uma para a gente começar a se movimentar em partes de lutas.
Vai ter em setembro. Nós hoje estamos filiados à Federação Pernambucana, tá? Então, em setembro vai ter a seletiva para a Copa do Brasil, da Seleção Pernambucana. Eu tenho tudo encaminhado para eu já estar classificado devido à minha idade, que eu já sou master, tá? Então, já está praticamente certa a minha vaga na equipe, na seleção. Mas nós vamos nos preparar, vamos treinar para a gente ir lá em Pernambuco, fazer essa seletiva para poder entrar na Seleção Pernambucana, para poder disputar a Copa do Brasil. Igor, e assim, voltando ao assunto, né, que o que aconteceu essa semana, que foi a graduação da faixa preta, eu queria que tu me contasse como foi, né, esse fato inédito, né, 11 atletas piauiense graduando de uma vez só a faixa preta, e como é que vai ser agora, né, você já pode ser professor, né, que é do primeiro ao terceiro dan, né, que é professor, como é que vai ser agora tua vida no taekwondo depois da faixa preta? Bom, a partir de faixa preta você já pode, as fotos, você já pode dar aula, tá? Primeira coisa, foi muito difícil. A gente saiu daqui, chegamos lá de madrugada, tá? E chegou de madrugada, a gente só descarregou o ônibus rapidão e fomos dormir. E acordamos de manhã, tomamos um café e já partiu o exame. Então foram praticamente 4 horas seguidas de exame. 4 horas intensas de atividade, de lutas. Foi bastante suado, bastante sofrido. Tem meus companheiros, eu também, ainda hoje sentimos dores, ainda hoje estamos machucados, mas foi muito gratificante mesmo, porque foi um exame que essas fotos um dia a gente pode perder, podem ser apagadas, mas na nossa memória, no nosso coração vai ficar para sempre essas fotos. Como você falou, é um fato inédito, um fato único, consegui formar 11 faixas pretas. Não falo pelos meus amigos, mas eu acredito que nós continuaremos seguindo com o professor Eric Mello, dando continuidade ao projeto, que é um projeto muito bonito. Eu acredito que seja o maior projeto social dentro do Taekwondo aqui em Teresina, tá? E a gente quer dar continuidade a esse trabalho. Eu, particularmente, pretendo continuar treinando para continuar competindo. Até onde meu corpo der, quero competir. Meu corpo não der mais, aí sim, eu parto para abrir um projeto social, para começar a dar aula também. Destacando que a única parte chata foi realmente eles terem que sair daqui de Teresina, do Piauí, e até Araripina para poder fazer o exame. Não porque só é feito lá, né? O Igor vai falar ainda mais, mas sim porque, como ele já destacou, os meninos do Piauí estão filiados à Federação Pernambucana, já que a Federação Piauiense não tem realizado os exames nos últimos anos. Então, acho que foi o único pesar de vocês, né, Igor? Ter que fazer toda essa viagem, porque, infelizmente, dentro do estado, nem para poder mudar de faixa, formar novos professores para ampliarem a modalidade, vocês tiveram esse apoio? Sim. Foi uma parte muito triste, que inicialmente nós queríamos que o mestre viesse nos avaliar aqui, tá? Seria economicamente melhor e também nós iríamos fazer o exame nos olhos familiares, aos olhos dos nossos familiares e amigos que acompanham a gente desde o início. Mas, infelizmente, a federação barrou a vinda do mestre para cá, então o mestre recebeu a reclamação da CBTKD, a CBTKD barrou o nosso mestre. Então, tivemos que aí, uma nova história, começar a conseguir recursos para a gente poder se deslocar daqui para Araripina, que é a cidade mais perto da divisa, que é onde tem uma academia filiada à Federação Pernambucana. Mas isso, na verdade, é a opinião minha também, deu mais valor ao exame, deu mais sabor, então fez com que a gente saia, pô, vou sair daqui da minha casa, vou sair do meu estado para ir graduar lá, então chegar lá, dar o meu melhor, vamos botar para arrebentar nesse exame, e foi o que aconteceu. Não foi só eu, todos nós recebemos muitos elogios ao mestre. Ele disse que fazia tempo que não via um exame tão bonito, e que serviu como referência para a Federação Pernambucana, que não realizava o exame como o nosso há muito tempo. Isso foi a palavra do nosso mestre, que é o presidente da Federação Pernambucana. Ele disse que o nosso exame serviu como exemplo para a Federação Pernambucana, que vai adotar o mesmo método de avaliação que foi cobrado para nós. Mas destacando que eles fizeram o exame fora, longe dos familiares, como ele falou, mas a graduação vai ser aqui, né? Então, acho que dá para ter pelo menos essa emoção, já ter uma previsão de quando deve acontecer essa graduação. Aí sim, com amigos, familiares e todo mundo, claro, que acompanhou vocês e toda essa luta de vocês por tanto tempo, desde que vocês começaram a estar comigo. Sim, já tem uma data, tá? Vai ser dia 12 de agosto, agora, mês seguinte. Vai ser uma grande cerimônia.
teve a graduação, o exame dos meninos que foram aqui, são faixas coloridas, de faixa branca até faixa vermelha, ponteira preta, o nosso professor pôde avaliar sob jurisdição do mestre. Então, foi feito aqui, desse pessoal. Nossa, como era para preta, não pôde, tá? Então, a gente teve que ir para lá. Mas a cerimônia de graduação, a troca da faixa, vai ser de todos, vai ser uma grande festa de todos reunidos, familiares, amigos, todos. Vai ser no ginásio do IFP, tá? Dia 12 de agosto. Foi só masculino? Eu vi ali na foto algumas meninas, umas senhoras. Elas também não? Como é que funciona também o feminino, né, nessa categoria? Não, nosso feminino está forte. Ali foram somente, infelizmente, para o exame foram somente duas, tá? Que são Cálica e Rivana. Mas no nosso projeto, acho que eu posso estar errado, tá? Mas está bem páreo, bem 50% mesmo. São muitas meninas que estão treinando com a gente, tá? E isso a gente vê com bons olhos, é uma conquista para a gente, porque antes não tinha tantas meninas. Hoje tem bastante. Se você for ver nossos treinos, que a gente sempre tira uma frequência no final, que é uma foto, tá? Se você for ver essas frequências dos treinos, são muitas meninas. Então, isso... Onde são realizados os treinos? Assim, para que o telespectador, a condição de outras pessoas, de aprendizes, quem gosta da categoria, como chegar até o Taekwondo? Sim, é um projeto social totalmente gratuito, acontece no IFP Central, ali na Quitino Bocaiúva, no centro, tá? As inscrições acontecem de semestre em semestre. Por enquanto está encerrada, mas se eu não estiver errado, mas dia 20 ou 21 de agosto, vamos reabrir matrículas. Você vai pagar somente um valor simbólico para a sua inscrição, sendo que você recebe camisa para poder ter acesso ao prédio, né? Acesso ao IFP. Você recebe uma camisa, uma apostila e um chaveiro. Esse foi o kit que nós dávamos para você fazer a matrícula, quando você fazia a matrícula. Só mais uma coisa. É porque você falou aí, né? Vocês falaram sobre o feminino e tal. E é sempre bom lembrar, destacar, para não deixar ser esquecido, que aqui no Piauí a gente tinha antes pelo menos uma faixa preta mulher, que era Andressa Brito, né? Hoje em dia hoje ainda não tá no Taekwondo, mas é uma coisa que a gente não pode esquecer, né? Que, tipo, apesar da modalidade não ter tantos adeptos e também não tá se desenvolvendo tanto por conta de todo esse cenário, mas a gente tinha uma representante piauiense também em competições nacionais forte, que, tipo, na época brigava, sonhava mesmo com Olimpíadas, e é interessante porque essa representante, né? O representante era uma mulher, então é uma coisa que a gente tem que também lembrar, né? Da Andressa Brito. Sim, sim. A Andressa é uma amiga nossa, do nosso projeto, tá? Somos de projetos rivais, mas somos amigos. Tanto ela quanto o Rubens Ítalos foram os dois primeiros piauienses a entrar no ranking da CBTKD, tá? Hoje, infelizmente, estão parados. Mas eu acredito que eles ainda possam voltar a treinar, sim, sendo que os dois têm muita capacidade total de entrar novamente no ranking, de chegar a níveis muito altos dentro do cenário nacional. Andressa é talentosíssima, Rubens também nem se fala. Inclusive, quando eu comecei a treinar, eu comecei a ver Rubens treinando, se destacando. Esse cara é bom, virei fã dele hoje, graças a Deus, sou amigo particular do Rubens. Tá lembrando que a Andressa já participou de seletiva, viu, para as Olimpíadas. Teve dificuldade e desistiu da modalidade justamente por isso, falta de apoio. A última competição que ela tentou participar foi nos Jogos Universitários. Teve muita dificuldade, desistiu, desestimulada realmente. Sim. Foi pro CrossFit, mas a gente sabe que ainda vai ver ela brilhar muito. Igor, vou agradecer porque o nosso tempo encerrou. Tá, vou parabenizar você também por esse resultado, já essa nova faixa, obrigado, esse novo momento na modalidade. E fica o espaço aberto também para deixar qualquer recado aqui. Ótimo, ótimo. Queria só agradecer aqui rapidinho ao apoio do Instituto Federal, que nos cede o espaço, que não podemos esquecer isso nunca. A empresa de turismo que nos cedeu a van para a gente poder estar viajando. Então, nosso muito obrigado também, que sem esse apoio seria muito difícil. E agradecer também, está um pouco distante, mas o pessoal de Araripina, que foram super receptivos, e ao nosso mestre Vitor Amorim, presidente da Federação Pernambucana, por proporcionar esse momento único nas nossas vidas. Tá aí a gente que continua acompanhando esse trabalho da Associação Eric Melo. E eu vou pro intervalo, volto já. Música.
Boa tarde, Piauí Esportivo, de volta. E aquela hora que a gente fala de futebol, vamos começar chamando o quadro Recordar e Viver. Meus amigos do esporte, gente boa do Piauí, do Maranhão, do Ceará, lá de Erechim, muito obrigado pela sintonia. Aqui é a TV Assembleia do Estado do Piauí, canal 16.1. 12 anos no ar, trazendo um bom trabalho, um bom serviço ao futebol do Piauí e de toda a região. Hoje é Recordar e Viver na tela para você aqui no Esporte na Área. Toda sexta-feira tem o nosso quadro aqui dentro do programa Boa Tarde Piauí Esportivo com o nosso amigo Zé Gomes e a sua bancada. Olha, amigos, eu quero falar hoje de um jogador que ele, no passado, ele foi um dos maiores artilheiros do futebol brasileiro. É tanto que ele chamou a atenção dos espanhóis, dos italianos e terminou indo embora. Lá não se deu bem, mas voltou ao futebol brasileiro, a sua verdadeira origem, onde ele voltou a marcar gols espetaculares. Eu quero falar hoje aqui no Recordar e Viver, para você, principalmente para os vascaínos, a volta do Roberto Dinamite, um jogador, um centroavante nato, aquele que não perdoava ninguém na entrada da área, botava para a rede e acabou o problema. Roberto voltou no dia 4 de maio de 1980, ele estava já jogando na Espanha, quando voltou para o futebol brasileiro. E aqui ele enfrentou exatamente um dos grandes do futebol brasileiro, que é o Corinthians, lá no estádio do Maracanã, lotadérrimo, e o Roberto Dinamite, mesmo fora de forma e tudo, foi lá e marcou 5 gols contra o Corinthians. Foi 5-2 o placar final desse jogão de bola que aconteceu no Maracanã nos anos 80. Roberto Dinamite voltou e voltou bem. Naquela oportunidade, desacreditado, porque lá ele não estava fazendo gols, mas veio para cá e matou a pau. 5-2 no Corinthians, 5 gols do Roberto Dinamite. E a gente quer reviver esse jogo, os melhores momentos e os gols para a torcida brasileira, principalmente para a torcida vascaína, que há muito tempo anda sofrendo aí com o time do Vasco, né? Vamos ver então aí, meu caro Zé Gomes, os gols desse jogo, os melhores momentos e os 5-2 do Vasco sobre o Corinthians em 1980, no dia 4 de maio. Na tela, para você. A festa do artilheiro no Maracanã, o Vasco goleou o Corinthians por 5-2 e Roberto foi o grande herói do jogo. O jogo que começou com o Corinthians na frente, Caçapava pegou a rebatida da defesa, tabelou com Basílio e mandou uma bomba cara a cara com Mazzaropi, 1-0. Mas o jogo marcava a volta de Roberto ao Maracanã. E um minuto depois, Dina tomava uma bola. Roberto entrava na dividida, tirava Amaral da jogada e batia forte para o gol. 1-1 no gol do reencontro de Roberto com o futebol brasileiro. Um gol era pouco. Em nova jogada de Dina, Roberto resolveu bater para o gol dali mesmo. E artilheiro tem que ter sorte. Veja aí o lance. A bola bate no Montinho e engana Jairo. 2-1. Um, dois e veio o terceiro. O Vasco no ataque, um lançamento perfeito de Guina. Roberto entrou por trás da defesa, bateu forte para o gol e correu para os abraços. Vasco de Roberto, 3. Corinthians, 1. Mas a festa não tinha terminado. Logo depois, Dudu arrisca o chute forte. Jairo larga. Quem aparece para o rebote? Roberto. Foi um delírio total no Maracanã, apesar da invasão do Rio pela Fiel, engrossada pela torcida do Flamengo. 4-1. E o Corinthians bem que tentou reagir. Paulo César resolveu brincar. Perdeu a bola e acabou fazendo pênalti em Geraldão. Sócrates bateu e descontou, 4-2, mas o Corinthians estava longe de qualquer reação. E para completar a festa e a goleada, mais um de Roberto. Ele recebeu de Guina, livrou-se de Mauro e chutou forte no ângulo. Uma goleada histórica do Vasco, 5-2 no Corinthians, 5 gols de Roberto.
O gol mais bonito da rodada você acaba de ver e vai rever agora. O quinto gol de Roberto e do Vasco na goleada sobre o Corinthians. Pois é, depois desse show de bola, e a gente via muita gente lá no Rio de Janeiro, só falava no Sócrates, porque o Sócrates fez um gol, mas foi de pênalti contra o Vasco. O Sócrates, que foi um dos maiores jogadores do futebol brasileiro também, nesse dia não redimiu ao Corinthians o seu melhor futebol, ou mostrou o seu melhor futebol. Lamentavelmente aconteceu isso. E o Roberto ficou de bem com a torcida vascaína e com a torcida brasileira. Meu amigo Zé Gomes, um bom final de semana, que a gente tenha outros Robertos Dinamite da vida no futebol brasileiro para dar alegrias às suas torcidas, principalmente a torcida do Vasco, torcida do Palmeiras, do Santos e outros clubes brasileiros que estão carentes de jogadores da categoria do Roberto. Bom final de semana, na próxima sexta-feira tem mais Recordar e Viver aqui no nosso Boa Tarde Piauí Esportivo. Até lá, tchau. Olha, rapidinho, vamos falar de futebol piauiense, a situação da equipe sub-17 do Piauí, que tem competição importante agora, Copa do Brasil da categoria, e teve mudanças aí na última semana. Há 15 dias da estreia da Copa do Brasil sub-17, o Piauizão vibrante vive uma fase nada satisfatória. É que em um momento importante de preparação da competição nacional, o time se vê envolvido em uma polêmica com troca de comissão técnica e dispensa de jogadores. A única coisa que eu dizia pro técnico era: se os jogadores vieram para ser testado, coloca eles logo em evidência para nós vermos se vale a pena ou não mantermos ele aqui. A minha exigência era olhar os jogadores de teste, porque não adianta o jogador de teste vir e ser analisado 10 minutos no final do treino, porque os jogadores estariam cansados e eles descansados. Automaticamente eles iam ter um rendimento muito melhor. Então, foi pedido isso. Foi feito de algumas partes, foram feitas, outras não foram feitas, então eu pedi uma definição do elenco. Nós, no dia 4, a gente estreia, no dia 3, a gente estreia. Então tinha que ter pelo menos 20 dias com um elenco formado para você dar uma padronização tática, técnica, uma formação melhor. E à frente desse novo momento do Piauí Esporte Clube está o técnico Giva, que integrava até pouco tempo a comissão técnica do antigo comandante Maradona e que assume com a difícil missão de não deixar o plantel sentir essa dificuldade fora de campo e dar a sua assinatura dentro das quatro linhas. Estamos fazendo um trabalho há um mês, né? Iniciou o trabalho com o professor Maradona, né? Por motivo alheio a minha pessoa e sim a diretoria, nós temos um mês de trabalho, iniciamos no dia 17, né, na formação da equipe. É uma equipe jovem, alguns natural do estado do Piauí, outros vindo de outro estado. E o nosso trabalho é focar na formação da equipe e fazer o melhor possível para que um jogo difícil, fora do nosso domínio, conhecemos pouco a equipe do Tubarão, sabemos que eles estão participando de uma competição, porque o único estado que a categoria sub-17 joga no segundo período é o Piauí, né? Então nós estamos na formação dessa equipe e esperamos, nesse jogo Copa do Brasil, é o primeiro que o Piauí participa, fazer um bom trabalho. E com mais de um mês de trabalhos na montagem do elenco, parece mesmo que a troca de comando no Enxuga Rato mexeu com muita gente. No entanto, os trabalhos por aqui estão com força total. Até porque para reescrever essa história, é preciso dar resposta dentro de campo. Está sendo uma preparação bem corrida, bem disputada entre cada posição e bem planejada pelos professores, principalmente o professor Chicão, que está fazendo um trabalho bacana com nós, puxando a gente, dando conselho para que a gente possa fazer um bom jogo dia 4 e no resto do calendário. A troca do professor Maradona não abalou muito nós não, porque o professor Giva também faz um bom trabalho aí junto com a comissão. Nós estamos trabalhando forte aí para chegar dia 4 para ganhar do Tubarão.
E para levar o clube a outro patamar no esporte, o assessor técnico ainda revela a dispensa de Bobô, Paulo, Júnior e Caio, que devem fazer testes no Palmeiras e, se passarem, não disputam a Copa do Brasil, o que acaba por desfalcar o elenco. Tema minimizado pelo assessor. Eu conversei com o coordenador técnico do Palmeiras e eu vi três atletas aqui com uma qualidade muito boa e nós vamos abrir mão para que eles possam fazer um teste lá no Palmeiras de uma semana para que a gente possa voltar a colocar a divisão de base do futebol piauiense, não é do Piauí, do piauiense em evidência. Olha, destacando que a equipe do Piauí teve o jogo antecipado para o dia 3 de agosto, estava marcado primeiro para o dia 4, a Confederação Brasileira antecipou para o dia 3 e eles embarcam dia 2, lembrando que todas as despesas são pagas pela Confederação Brasileira de Futebol. Rapidinho para a gente voltar e aí sim falar do futebol piauiense em geral, teve ação essa semana da Federação de Futebol do Piauí junto com o Ministério Público para combater o racismo dentro dos estádios. Combater o racismo no futebol foi o tema do termo de ajuste de conduta assinado pela Federação Piauiense de Futebol no Ministério Público do Estado do Piauí. O assunto veio à tona depois que o jogador Alan, do Piauí Esporte Clube, relatou que em uma partida do Campeonato Piauiense foi chamado de macaco por um torcedor do Flamengo do Piauí. A equipe acabou sendo multada. Durante a audiência, a Federação de Esportes apresentou já algumas peças publicitárias de combate ao racismo. O Ministério Público, através da 49ª Promotoria, a doutora Miriam Lago, ela instou a Federação de Futebol no sentido de desenvolvermos um trabalho através de uma campanha nos estádios de futebol. Mandou para a Federação uma minuta de uma proposta de um termo de ajustamento de conduta com algumas ações e hoje, nesta oportunidade, assinamos o termo de ajustamento de conduta a fim de que a Federação, o Ministério Público possamos trabalhar e desenvolver ações e trabalhos preventivos, né, fazer campanhas preventivas no sentido de nós combatermos, nós inibirmos ações de torcedores que vão às praças esportivas para cometer crimes de racismo. O Conselho Estadual de Igualdade Racial também esteve presente na audiência e ressaltou a importância de se discutir esse tema na atualidade. O racismo é crime, é uma doença, né, que machuca não só quem sofre lá no o jogador ou torcedor que é atingido diretamente com o racismo, mas a família também, porque é algo bastante doloroso para todas as pessoas. Então, essa campanha é necessária, chegou na hora certa. Estamos aqui, Ministério Público, Federação, Conselho de Igualdade Racial, e fazendo um chamamento para a sociedade se juntar conosco para fim de que nós possamos fazer esse enfrentamento. Nós temos um papel fundamental na identificação. Nós confeccionamos o relatório das partidas, quando acontece um incidente como esse. Então é muito importante para a gente que nós estejamos sempre inteirados dos assuntos, da discussão sobre isso, para que nós, como fiscais mais próximos ali da regra e do espírito do futebol no campo, nós não permitamos que isso aconteça jamais. Não é essa a mensagem que o futebol precisa passar. Nem que ele quer e nem que ele precisa passar. O futebol precisa ser positivo, precisa querer levar as pessoas para o estádio, levar as crianças, levar os adultos, os idosos, e que isso seja prazeroso, que isso seja educativo. E isso não cabe com racismo, não cabe com discriminação de credo, de cor, de orientação sexual. A falta das torcidas organizadas e outras entidades foi preocupante. No entanto, a promotora Miriam Lago ressaltou que em novo momento eles devem ser inseridos na discussão. A gente pode até pensar posteriormente em aumentar esse momento, né, atingir outras pessoas, mas de certa forma, ou de toda forma, já nos comprometemos no sentido de também encaminhar a cópia do TAC para todas as torcidas, para todos os presidentes de clubes profissionais. Mais do que importante, né, eu acho que é vital. Como eu expliquei anteriormente, essas são discussões que a sociedade não está querendo discutir ou está discutindo de uma forma que não está incluindo os atores que têm que ser incluídos. Então, essa parceria firmada hoje nesse TAC do Ministério Público com a Federação de Futebol era pretende isso, ampliar essa discussão. Essas ações já começam agora, está na segunda divisão do Campeonato Piauiense que vai acontecer.
nos nossos últimos minutos aí, considerações finais, Felipe, Ananda, J. Bahia, por favor. É uma boa iniciativa, né, do Ministério Público, também da Federação de Futebol do Estado do Piauí. Agora, o que eu acho que não deve repercutir dentro de campo é essa polêmica lá no Piauí, no Sub-17. Esperamos uma boa apresentação e com vitórias. Fala aí, vitórias. Eu quero abraçar o Fábio Brito, lá da Pissarra. João Eurípedes Aguiar também e Luan Areia Leão, ambos aqui do Monte Castelo. Bom fim de semana. Felipe? Olha só, eu destaco essa ação aí do Ministério Público em parceria com a Federação de Futebol do Piauí. Inclusive desse jogo aí, o Alan, zagueiro do Piauí, que foi relatado nessa ocorrência, foi expulso, o zagueiro do Piauí, foi saindo pela lateral e sofreu ofensas morais, que eu não vou aqui relatar, por parte da torcida do Flamengo. O jogo era Flamengo e Piauí. Depois ele foi reclamar com o pessoal da arbitragem sobre esse torcedor e parece que depois tomaram as devidas providências. Eu não sei se conseguiram identificar o torcedor, mas é lamentável que isso exista ainda hoje dentro do futebol, casos de racismo. Com relação ao Piauí, vamos torcer para que o time faça uma boa estreia contra o Tubarão fora de casa aí na Copa do Brasil Sub-17. E Ananda? Bom, rapidinho, assim, eu acho que é uma campanha interessante, iniciativa interessante, mas, assim, racismo é algo estrutural e não basta só campanhas e faixas, tem que ter ações mais concretas, porque o racismo é real e precisa mesmo de uma efetividade para combater. E que novos casos não aconteçam. E é isso, Boa Tarde Piauí Esportivo de hoje vai ficando por aqui. A gente vai agradecendo a sua companhia e eu já deixo o convite para na próxima sexta-feira você voltar a estar aqui no Boa Tarde Piauí Esportivo, já com o Zé Gomes, com a Ananda, com o J. Bahia e com o Felipe, para discutir e debater ainda mais o esporte piauiense. Obrigado, uma ótima tarde para você e bom final de semana.